Uau! É isso aí, pessoal! Aqui é o Doutor Reclama. E aí, estão nervosinhos? Estão? Tão peidorreirinho? Que é? Que é um tridentaço no brioco? Pois é, galera. Hoje o Doutor Reclama está aqui para falar para vocês, tá? A respeito do... uma novidade que tá rolando aí, né? Que vai deixar muito chupiscotuber, entendeu? Olha aí, ó. Onde tem chouriçotuber, os chupiscotubers vão embora. É isso aí, pessoal. Que tá rolando? O que tá rolando é o seguinte, né? Parece que agora temos uma ameaça à vida fácil dos amigos chupiscotubers que ficam aí anunciando aparelhinhos, né, para vender na GearBest, né, em outros sites aí, né, para ganhar comissãozinha, dizendo que tudo que é aparelho é bom, tudo que é coisa é lindo, é maravilhoso, né? Pois é, galera, acabou a história, acabou essa história. Então o que eu digo para vocês, galera, é o seguinte, ó: nada como ser pirulitoso para ser lambido. E se você aí tem um youtuber pirulitoso, tá na hora de parar de ficar lambendo o seu youtuber pirulitoso. Porque agora a Amazon entrou com tudo, tá? Entrou com tudo no Brasil aí, já estava, né? Mas agora está vendendo aparelhos chineses aí a preço bom. Claro, nem tudo é ótimo os preços, mas tem alguns aparelhos que tá valendo a pena, então é bom a gente dar uma pesquisada. Detalhe, eles têm a pronta entrega, tá? Estão entregando no território nacional. Você não tem problema de ser multado, tá? Não tem problema de passar pela Receita Federal. Você não precisa esperar 90 dias, como o seu chupiscotuber quer que você espere, para ser taxado, para o correio lhe entregar, ele cobrar mais R$15 de taxa de correio, né? Acabou isso tudo, velho. Você compra na Amazon. Eu fiz aqui uma comparação, tá? Olha aqui, ó, detalhe. Xiaomi Mi A2, tá? Na GearBest, o mesmo aparelho, ele chega a R$1.355 para você aqui no Brasil, tá? Calculando frete, calculando taxa de entrega e calculando que você vai pagar a taxa mínima, aquela de R$200, que é a taxação lá do imposto, tá? Então, sai a R$1.355. Se você comprar na Amazon, você vai pagar R$1.299, eles fazem 10 vezes sem juros e o produto chega em 5 ou 7 dias, com nota fiscal e garantia. Hein? E aí, você imagina o seguinte, é o fim do chupiscotuber ou não é? Né? O que que tá rolando? Você compra aí do link de um chupiscotuber desses aí, desses vendidos que ficam vendendo porcaria pra você aí no canal, dizendo que é coisa boa. Aí você compra, espera 60 dias, 90 dias chegar. Quando chega, se não chega, se não se perde, aquela história toda, né? Daí chega o produto, às vezes vem com uma ROM chinesa, você vai fazer o quê? Vai reclamar, manda de volta, aquela toda, aquela... Realmente, cara, né? Dando comissão para esses chupiscotubers vendidos aí que ficam vendendo porcaria para as pessoas, para os inscritos, você vai lá, pesquisa, entenda um pouco de hardware, compre na Amazon, tá? Que sai mais barato, a entrega chega mais rápida, tem garantia e além de tudo, ainda tem, né, nota fiscal. E fazem 10 vezes sem juros. É mole ou que é mais? É, galera, parece que a era dos chupiscotubers está acabando, né? A igreja do babaquismo daqui um pouco vai ficar vazia. Por quê? Porque onde tem chouriçotuber, os chupiscotubers vão embora, galera. É isso aí, pessoal. O que que acontece, né? Por exemplo, o Mi A2, tá? Porra, cara, você vai esperar 90 dias, tá? Pra pagar, olha aí, R$1.355 pela GearBest, ou você prefere que chegue em uma semana e você paga R$1.299 na Amazon, já com taxa de entrega? Tá de gozação, né, velho?
tá de gozação comigo. A Amazon realmente sentiu esse nicho do mercado e entrou com tudo, né? Tem vários aparelhos, entrem no site da Amazon lá que vocês vão ver. Tem vários aparelhos, tá? Tem as My Band, aquelas pulseiras também, né? Que a galera gosta. Cara, tem vários aparelhinhos, tem até OnePlus lá, eu vi, tá? Então, não custa nada dar uma olhada, dar uma conferida lá. E se você tá pensando em comprar um aparelho chinês, dá uma comparada lá, porque de repente tá valendo a pena, tá? Tá valendo mais a pena até do que comprar na GearBest aí e correr o risco de ser taxado. Se você não for taxado na GearBest, você pagaria já com o frete, tá? R$1.155 com o frete e os 15 do correio, tá? Aí você paga R$1.299 na Amazon, já com nota fiscal, com tudo, espera 4, 5 dias, o produto tá na sua casa, tem garantia. Cara, fora que na GearBest você pode ser taxado e pagar mais caro, né? Então, por que que o cara vai comprar na GearBest para esperar 90 dias? Você pode comprar na Amazon com garantia, com nota fiscal. Tá louco, né, velho? Em 10 vezes sem juros ainda. Tá de gozação, né? Tá de brincadeira comigo. Não, olha, galera, vou dizer uma coisa para vocês. Não é querer jogar pimenta, né, na sopa dos outros. Mas é óbvio que um dia essa tetinha de ficar vendendo porcaria pros inscritos ia acabar, né? É como as eras, os dinossauros foram extintos e agora os chupiscotubers devem estar assim, ó. Ah, e agora não vai ter mais nada, não vai ter mais tetinha pra mim, mamãe. Acabou, galera. Vocês vão ficar vendendo agora o que pra quem? Vão vender link de que pra quem? 60 dias, 90 dias pra chegar? A Amazon vai entrar dando no meio. Eu, como nunca tive que vender nada, né? Nunca tive que me prostituir no meu canal, não tô nem aí, eu quero mais é que se exploda, eu quero que essa raça de youtuber vendido se exploda. Na verdade, o que acontece é que no Brasil, né, nós temos aí uma raça de vendidos, são políticos vendidos, são youtubers vendidos, que ficam aí vendendo porcaria para as pessoas, dizendo que é boa. Agora vai acabar, ninguém, ó, porque o cara vai comprar do teu linkzinho no teu canal lá, se ele pode ir na Amazon e pagar mais barato e receber antes, é? Seus problemas acabaram. Quem tá pensando em comprar aparelho chinês aí, ó, agora dá um bico na Amazon que eles têm a pronta entrega lá, tá? E com super descontão em 10 vezes sem juros, produto com nota, com garantia e chega em 5 dias na sua casa. Chupiscotubers, onde tem chouriçotuber, os chupiscotubers vão embora, né? Então, o que o doutor reclama, né, já havia profetizado antes, está acontecendo, não é verdade? Olha aí, os caras ficam se vendendo, ficam vendendo porcaria, ficam vendendo a mãe pro diabo, aí depois acontece isso aí, ó, entra uma grande empresa, que é a Amazon, né, a segunda, se não me engano, a segunda maior empresa do mundo, entra rachando no mercado brasileiro, porque existia uma falha, existia uma necessidade de produtos à pronta entrega com qualidade, com garantia. Por quê? Porque os brasileiros ficam aqui, ó, vendendo essas porcarias para as pessoas, dizendo que é coisa boa, botando linkinho de GearBest e nem aí pra galera. E o correio, pra variar, ajudando e cagando pra todo mundo. Então agora tá aí, ó, acabou a frescura, né, negão? Quer comprar um aparelho? Vai lá na Amazon lá e compra. Aí os caras vão dizer, doutor, o senhor está vendendo? Não, não estou vendendo pra Amazon, não estou vendendo pra ninguém. Só estou falando mais uma opção pras pessoas, tá? Eu acho que os meus inscritos devem ficar sabendo disso. Se quer comprar aparelho, pode ir na Amazon lá. Tá mais barato até que no Mercado Livre, tá? Então, dê uma pesquisada, é óbvio, mas tá valendo a pena. O meu compromisso, galera, é com a verdade. Nada mais que isso, entendeu? Doa a quem doer. Essa semana um cara chegou ali e disse assim, é, doutor, mas o senhor falou do Snap 625, mas o Xiaomi que o senhor elogiou semana passada tem o mesmo processador. Mas, velho, pega um celular da Xiaomi, se você já teve, experimenta, e depois pega um Motorola com o mesmo processador e me diga a bagaça que é. E aí você vem dizer pra mim se eu tenho razão ou não. Além do mais, o Xiaomi 700 pila e as bagaças da Motorola um pau e meio. Aí você vem dizer pra mim o quê? Louco sou eu, então?
Tem que dizer a verdade, velho. Os Xiaomi são muito bem desenvolvidos, com excelentes APIs. Os aparelhos obtêm excelentes notas em benchmarks, cara. Agora você vem querer falar pra mim daí, da Motorola? Motorola tem aparelho ali que você bota um processador bom no Motorola e aí o troço vira uma bagaça, velho. Na verdade, todas as empresas nacionais só fazem cacaca, né? Aí o cara tem que falar, tem que dizer as verdades, porque tá caro. Tá caro pra você pagar essas bagaças. Um outro foi lá no canal lá, e disse assim, doutor, o dinheiro é meu, eu compro, né, o que eu quiser. Daí eu fui lá e botei, o canal é meu, eu falo o que eu quiser. Entendeu? Se você é burro pra comprar, compre. Não quer ouvir, porque o contraponto do meu canal é falar a verdade pras pessoas, entendeu? Não é provocar. O brasileiro leva pro lado pessoal. As pessoas acham que eu tô aqui provocando. Não, eu estou aqui fazendo, entendeu? Com um compromisso social de mostrar sempre um contraponto. Mostrar sempre o que as pessoas não querem ouvir. Mostrar sempre o que, né, o que um dos lados não quer mostrar. Entende? Se todo mundo falasse a verdade e fosse transparente, nosso país estaria melhor. E é o que não acontece. Todo mundo só quer ver o seu lado, sua barriga, o seu próprio umbigo. Eu não. Eu quero mostrar, eu quero ser transparente e mostrar as opções para as pessoas. A democracia está em você ter opções, você ter leque de opções e você poder escolher a melhor opção. Então tá aí, pessoal, o recado tá dado, né? Chupiscotubers vão entrar em pânico, né? Vão enlouquecer, vão dizer, doutor, como é que o senhor me fala isso agora? Como é que eu vou vender os meus aparelhos? Como é que eu vou dizer que os meus aparelhos são bons? Bom, galera, parece que a igreja do babaquismo está com seus dias contados. As pessoas que eram babacas estão começando a ficar espertas. Um dia elas aprendem. O ser humano tem essa tendência de evoluir. E como eu estou dizendo, muita gente acaba vendo que alguns youtubers aí pegam os aparelhinhos. Ai, esse aparelho é muito lindo. Ai, olha que aparelho lindo. Ai, olha que design. Os caras só sabem falar a mesma coisa, velho. E aí, tá cansado do seu chupiscotuber vendido? Venha para o canal do Doutor Reclama, ó. Aqui é chouriçotuber, meu guri. Não é chupiscotuber, não. Tá bom? É isso aí, pessoal. Se gostou, se inscreve no canal. Se não gostou, se inscreve aí pra ficar reclamando. Valeu.